que ela vai ser a minha expressão. Uhul! Tá vendo? Aqui não ia cair, caiu. A abertura é assim, o programa é teu. Porra! Bem, consiga. Deixa eu começar. Só nome e beijo. Uma foto não. A foto tá patrocinando o canal? Não, né? Eu tiro roda. Traz duas fotos sem roda. Ela viu? Tá perto do botão ali. Duas fotos? Vai lá. Lembrar que aquele doido. Lembrar que o Pietro, ele não morre de quadrinho, né? Não. Mataram o Pietro, velho. Para de ficar contando o final do filme. Meu amigo, cara. É spoiler aqui. Quem não assistiu, assista. Pronto. Mas não tem graça, porra. Falar uma coisa ou outra, ele tá contando esse final tudinho. Ah, mas Pietro não morre. É mentira, né, ligado? Não. Tá, seu filho morreu. No primeiro filme. Pietro não morre. Só vira uma peneirinha, só entra. Alerta de spoiler. Pule para o minuto. Vai aparecer aqui na tela.